Ei, chefe, é melhor você jogar um pouco mais dessas iscas. Mas é ver do Hooper. O Hooper dirige o barco, chefe. Quer parar de jogar contra si mesmo, Hooper? Devagar à frente, por favor. Você ouviu? Devagar à frente. Devagar à frente. Eu posso pilotar o barco, se não vem jogar essas tripas nojentas. Vai precisar de um barco maior. Liga o motor, Hooper. Tenho 6 metros, 7,5 e umas 3 toneladas.